Fala aí, galerinha do YouTube, é que eu falava postando mais vídeos para o canal. Se você ainda não é inscrito em se inscrever e deixa aquele like, galera. Claro, né, para ajudar o canal, galera, se você tá gostando do conteúdo. Então, se não estiver gostando também pode deixar o dislike, não ligo. De dislike em dislike, nosso vídeo vai evoluindo, galera. Então eu vou sair para fora, que hoje eu vou explorar cavernas, galera. Nem sei pra qual lado eu vou. Não sei pra onde eu tô indo, galera. É ruim, depois eu não subo não. Nem fiz carne, nada pra me comer, galera. Aqui que eu não vou subir mesmo. Tá ruimzão aqui, galera. A imagem. Nossa, mano. Nossa, velho. Ah! Ah! Escuta o barulho do zumbi, mano, não sei onde que é, ó. Aqui começa a exploração. Caralho, mano. Você é louco, tio. Nossa, mano, olha aqui. Como pode isso? Vixe, velho. Nunca explorei uma caverna assim, galera. Mano, tô até com medo, mano. Carvão eu sei que tem aqui.
matando aquele zumbi lá, fui pro level 6. Minha intenção é achar minério. Lava, mano. Vixe, velho. Achei lava, louco. Nossa, velho, achei lava. Se eu conseguir um balde aqui, eu tô feito. Minério também. Achei um minerinho aqui, né, galera? 2. Ih, muito mais. Ha, ha, ha. Vou fazer um balde, não. Ih, caraca, isso é ouro, rapaz. Ia lá, mano, é ouro. Aí morremos, né? Saber que aquilo ali é ouro, mano. Ai, que raiva. Eu não tenho nada pra apanhar ouro. Aff, velho. Que unidade. Oi, oi. Tô no banheiro. Pera aí, galera, que eu tô aqui no banheiro, né? Então, galera, vamos ficar com esse vídeo por aqui. Achei minério de ferro, daqui a pouco passar a parte 5, galera. Vocês estão vendo onde que eu parei? E muito obrigado.